noite a todos. Bem-vindos a mais este recital no âmbito deste ciclo que designámos por Piano Extraordinário. Já decorreram duas sessões, hoje será a terceira, e para os mais convictos ainda podem aparecer no próximo sábado. A proposta deste ciclo foi, por um lado, apresentar, enfim, de alguma maneira percorrer o século XX até ao século XXI, incluindo o século XXI, apresentar obras emblemáticas para o repertório de piano do século XX e combinar isso com música portuguesa. E, portanto, de alguma maneira, eu fiz essa sugestão, mas dei a palavra, digamos assim, a liberdade aos próprios intérpretes para que eles fizessem as suas opções e que, de alguma maneira, compusessem, segundo aquilo que são as suas afinidades eletivas, um programa seguindo estas linhas de força. E, portanto, é isso que tem acontecido aqui todos os sábados. Hoje não será exceção. No programa que vocês têm, tem um pequeno texto que a Anatel escreveu para pôr em perspectiva, justamente, essa sua abordagem que designou por constelações, ou constelación, e começará o recital, não por acaso, aliás está dito nesse mesmo texto, com Olivier Messiaen. Penso que é tudo. Uma vez mais, bem-vindos a este espaço, digamos, de resistência da música, digamos, livre, fora dos constrangimentos económicos e de mercado que hoje assolam a mente humana. E somente antes de darmos início ao concerto, eu pedia-vos que não se esquecessem, quando saírem desta sala, voltar a ligar os vossos telemóveis.
Thank you.
Thank you.
Thank you.